minha gente, ainda dá tempo de você se preparar para o frio que vem por aí. Segundo a previsão meteorológica, no início da semana que vem a temperatura vai voltar a cair no estado do Acre e no interior do estado o frio pode ser ainda maior. Vamos ver os detalhes com a Gislaine Vidal. Mais uma temporada de frio vem por aí. É o que adianta o professor e meteorologista Davi Fiali. Segundo o estudioso do tempo, uma massa de ar polar deve fazer a temperatura cair a partir da próxima segunda-feira. O dia deve amanhecer quente, mas à noite a temperatura despenca e pode chegar a 12 graus, com sensação térmica inferior a 7 graus. Mesmo durante o dia, na terça-feira e na quarta-feira, a temperatura real estará abaixo de 19 graus, com sensação inferior a 15 graus. No interior do estado, o frio vai ser mais intenso, segundo a meteorologia, com temperaturas entre 12 e 15 graus. Segundo Friali, apenas na quinta-feira, dia 19, o frio diminui. Em seguida, baixa a umidade do ar e sobe a radiação ultravioleta. Em Cruzeiro do Sul, vai chegar na terça-feira, também durante o dia. Então, à noite de terça para quarta, ali no Vale do Jaguaruna já vai estar bastante frio. E em Brasileia, vai chegar também na segunda-feira, porém, com uma intensidade um pouquinho maior, uns 2 graus a menos do que aqui em Rio Branco. Ou seja, em Brasileia, em Itaciolândia, aquela região ali do Alto Acre, as temperaturas estarão abaixo dos 10 graus, com sensação abaixo de 5 graus, também devido aos fortes ventos. Thank you.